Mel! Mel! Mel, se você abrir aí, você vai apanhar, Mel. Ela não obedece, não adianta falar com ela. Deixa eu colocar isso aqui. Esse aqui é pra dar mudinha de couve. Essas mudas eu planto na avenida, na avenida que tem aqui perto. Abacate avocado, daquele bem pequenininho. Esse aqui é muda de abacate, ó. Como tá bonita. Mudinha de couve. Bom, tá virando uma florestinha. E a minha mão, muito suja. Eu já estava mexendo aqui, então por hoje eu vou deixar assim. Aqui as mudas, né, que estão no chão. Vários tipos. Eu já levei muitas para meu irmão plantar na roça. Aqui outras. Aqui os que eu arrumei. Aqui tem mais plantinha, um pé de abacate.
Aquela rosa do deserto. Pé de abacate grande. Aqui tem mudinha de jabuticaba que eu vou mudar. Esse é um pé de jiló. Salsinha portuguesa que não dá semente. Ela vira uma arvorezinha e vai dando folha, gente. Olha como tá bonita. Ali os quiquico, né? Levei 2 machinhos. Eram 2 machinhos, pessoal. Eu trouxe essa pintadinha. Essa pintadinha aqui eu trouxe domingo. Essa aqui já fazia um mês mais ou menos estava aqui. Esse pedacinho aqui, ó, é minhocas, né, que eu pego para as galinzês. Colhi umas jabuticaba ali um pouquinho, ó. E aqui é um pé de maracujá doce, ó. Aqui, gente. Ó o pé de manga, gente, o tamanho que tá esse aqui, tem que mudar ela, ó. Goiabeira. É um cantinho só, gente, olha o tanto de coisa que tem. A gaiola ali é gaiola inutilizada. Não parando passarinho, não. Aqui é mais mudinha, ficou na sombra, eu tive que passar pra lá. Jade, mexe com isso aí não, filha. Esse aí é alimentinho para as minhocas. Tem mais mudas, ó. Tem um maracujá grande aqui, gente, tá ali, ó. Não sei se dá pra ver, ó. Olha lá, verde. É isso, pessoal. Cantinho na cidade. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.